deixar seu comentário aí, se inscreva no canal. Tamo junto. Olha que maravilha, pessoal. Tipo uma tempestade, olha. Que bênção de Deus. Isso não tem dinheiro que paga, né, pessoal? Isso aí não tem dinheiro que paga. É uma bênção de Deus. Agora, nesse exato momento, lá no sítio Jussano Vaqueiro, tá chovendo lá, ó, naquele morrinho, em frente àquela pedra grande lá. Quando eu estiver editando o vídeo, vou mostrar pra vocês aí o sinalzinho onde que é a roça aí, ok? Que benção pra você ver, pessoal. É geral essa chuva, ó, pra vocês verem. Começa do norte ali de Palma de Monte Alto e vai até love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. que eu tenho outra profissão além de ser vaqueiro em roça. Estou aqui no meu serviço aqui, mostrando para vocês aí aquela tempestade que está chegando aqui na nossa cidade. Maravilha. Tá ali o colega ali vendo que é uma emoção, né? O sertão muito seco, quando vem a chuva daquela dali, a gente tem que estar mostrando mesmo. Então valeu, fiquem todos com Deus aí. Só quis mostrar esse vídeo para vocês diferente, para vocês estarem olhando aí. Naquele morro lá no fundo lá é minha roça. Valeu, fiquem todos com Deus aí.